te pacifica, aqui é pra ficar, viu? Olha aí, ó. Mais pneu furado. Foi, Reinaldo. O cara com a moto dele era câmara de ar. Reinaldo andou um macarrão, arrombou o resto da câmara de ar. Mas é assim mesmo. Chegamos aqui na borracharia, o cara vai desenrolar agora. Mais um pneu furado. Olha nisso. É. Primeiro passeio, né? Show, já teve 4 pneus furados, hein? É, acontece. É, não. A galera tá toda aqui na cidade de Pacifica aguardando ali o ginásio, ó. Qual é o nome do ginásio? Cidade de Pacifica. Quem vai ficar? Show! Quem conhece Pacifica, comenta aí pra nós aí, ó. Tá, daqui é bonito. Show de bola, viu? Bastante movimentada. Polícia, ó. Falou em comer pastel, as mulheres tudo se animam dentro do carro. Olha o sorriso, olha o sorriso. Olha. Pastel! Quer mais pastel, não? E aí, mãe? Já tinha vindo em Pacifica? Não. Aqui é a cidade de Pacifica. A Pedra da Boca eu acho que fica pra ali, ó. Naqueles montes ali. Só que só vão passar quando voltar. Porque a gente, o destino é Bananeira. Rifa, Jô! Olha. Caminho todo vendendo rifa. Olha aí, ó. 9 centavos. Toda cidade que ela passa, ela cola. Olha, galera, vai colar a rifa, ó, lá no ginásio. Aí vende rifa, viu? Toda cidade que ela passa é colando a rifa. É isso aí, meus amigos. Só terminando de remendar ali o pneu do rapaz pra gente seguir aqui. Vamos Cachoeira do Comprador. Mais um pneu remendado, vamos seguir viagem. Saindo daqui de Pacifica. O rapaz terminou de remendar o pneu. E vamos embora. Vamos seguindo, vamos seguindo, vamos seguindo, vamos seguindo. O comboio aqui tá. Tá bom, tá bom. Vamos deixando aqui a cidade de Pacifica, no nosso Rio Grande do Norte. Próxima parada agora é só em Bananeiras, viu? Se Deus quiser. Quem conhece Pacifica, comenta. Eu ainda não tinha passado aqui. Pacifica e fica. Quem vem, fica. Aqui é no nosso Rio Grande do Norte, viu? Estamos no centro aqui da cidade de Pacifica. Quando a gente voltar, vamos conhecer a Pedra da Boca, que fica aqui, né? A entrada, se não me engano, é aqui à nossa direita. Quatro motos, meus amigos, aqui no passeio, viu? Começou 19 motos na saída, né? Lá em Natal, Guajiru, São Gonçalo. Pegamos mais duas na BR 304. Chegamos ali em Bom Jesus, mais duas. E tinha uma com... Não, tinha 4. Então são 25 motos, viu, Pedro? 25 motos aí do nosso passeio. 25 motos, só vai um rapaz aí sem carona. No caso vai ser 49 pessoas aqui, viu? Ah, vai mais, que vai 5 no carro, né?
Passeio top. Muito bom. Saída de Natal RN, nossa capital. Até Paraíba, as bananeiras. O vídeo vai ter várias partes aí, meus amigos. Desde o início. Acompanha aí. Todo dia tem uma parte no canal. E sempre deixando aquele likezão aí pra nós. Eu só tenho a agradecer a vocês. Passou uma chuvinha. Já pegamos chuva aí no caminho. Passou uma chuvinha agora há pouco tempo. Pra molhar o asfalto. Esse caminho aqui, meus amigos, tem bastante buraco, tem que ter muita atenção. Quem conhece, comenta. Olha a Pedra da Boca ali, ó. Pedra da Boca tá ali, ó. Quando a gente voltar, vamos dar uma passadinha lá. A nossa direita aqui. Temos a Pedra da Boca ali, ó. Vamos passar lá quando nós vier. Acompanha aí até o final, meus amigos, que o vídeo tá top hoje, viu? Gasolina 5,85, viu, aqui em Pacifica. Show de bola. Tá bom o preço, lá em Natal tá 6,19. E vamos embora! Destino Bananeira! Tá bem movimentado aqui esse setor aqui, ó, dessa BR. O pessoal disse ali que é um RN. Já procurei aí no Google aí, mas não diz o nome dessa RN aqui.